turno do estouro. A vaga que ele manda nele. Ainda bem que ele sai de baixo. Imagina se aquele capacete encontra o fora bem. É o Lucas? De trás, tá vendo? Eles esbirram, viu? E ficam bem metro pra frente. Então, ele quer que ele dê um passinho à frente, né? Eu quero ver um touro de uma tonelada fazer isso. O juiz tá entendendo e tá. Isso, rapaz! Olha, o touro sentou. Vai ficar lá, vai. Rapaz, é por isso que a gente reza, viu? Eu não vi, parece que o letreiro da tua mão ali que deu. Quem quer?